verbunden aus Gary's Lachen. Segura aqui, Valdo, segura aqui. Deixa eu passar a manteiga. Vai filmando tudinho, hein? Eu vou atacar no lado que ele vai. Tu vai estar grande. Será que tu viu, Valdo? Que ele vai atacar no lado. Filma, filma. Quem é isso, João? Será que é isso? Olha, é o bicho. Olha, olha pra tua direita, tá grandão. Será que vai ficar feliz? É três, ó. Nanu, tu consegue abrir o chuveiro? Olha, amanhã é quatro. Que diacho, hein? Nanu, Josh. Isso.